Bom dia, povo feliz! Chegou o grande dia, o dia tão esperado. Agora nós vamos embarcar daqui a pouquinho aqui de Manaus para Fort Lauderdale, Estados Unidos, em Flórida. Isso aí. Então estamos indo para os Estados Unidos, tá? Daqui a pouco a gente embarca e você está convidado a seguir viajando com a gente, né? Para a gente desbravar mais um pouquinho desse mundão do nosso Deus, que é os Estados Unidos, a bola da vez. Isso aí, uma nova fase, né? Uma nova etapa nesse nosso sonho de conhecer o mundo. Sim. E a expectativa é muito boa, a gente sabe que a torcida de vocês é muito grande, então a gente agradece de coração, agradece o apoio de todos em orações, em bons desejos, em ajuda financeira para o Seja Membro, para quem depositou o Pix na conta também, muito, muito obrigado. Já vou começar a anotar lá para poder comprar enxoval para Casa Nova, né? Tem isso ainda, né? Vou fazer um chá de Casa Nova. Então, quem quiser colaborar, compra um garfo, uma colher, uma caneca para o café, qualquer coisa está servindo. De chimarrão. A garrafa de chimarrão. Nossa mudança aqui, ó. Olha o que estamos levando para os Estados Unidos. Então, mas essa malinha aqui está com computador, mais um monte de coisa para dividir o peso, porque lá no voo interno é 18 kg e aqui é 23. Ó. Essa é a mudança do jabutizeiro, partindo para o exterior. Isso até porque a gente consultou a temperatura, a gente da Flórida vai para o Texas e vai chegar lá de madrugada e a temperatura vai estar entre 0 e 2 graus. Mais ou e menos. E nós estamos saindo aqui dos 38 com sensação térmica de 40 aqui de Manaus. Então, tem que levar aquela mochila colorida ali, só tem casaco. Então, gente, aqui nós vamos deixar o nosso abraço especial, um pouco da ansiedade nossa, porque hoje nós vamos estar de cara com um cabra querido, que a gente gosta tanto dele. Um dos anjos, né, da nossa jornada. Que a gente não conhece só pelo WhatsApp, fisicamente em carne, você não conhece. Vamos conhecer hoje o Maurício, isso lá de Boston, aí. Que ele vai com a gente, vai ser o nosso escudo daqui pra frente, tá? Então, desde já vamos deixar um abraço bem especial pro Maurício, pro Mauri, que Deus. Até o Chiquinho, o Mauri Viríssimo fez até o nosso Chiquinho ontem à noite, ele que é lá de Florianópolis. Então, um abraço para você, Mauri, né? E Maurício, daqui a pouquinho nós estamos aí, broto, para nós dar um abraço você. É isso e aí. Quem está nos acompanhando pelo vídeo vai ver nosso encontro com ele daqui a pouquinho. Dentro de mais uma hora a gente está lá no aeroporto e vai conhecer esse camarada, ver se ele é bonito mesmo. Depois de quase quatro anos, né? Quase 4 anos. A gente conversando, trocando mensagem, e ele mandou o drone para nós utilizar, para fazer as imagens para o canal, depois mandou o computador para o Dálcio, mandou o drone, né? Igual o nosso, com 2 iPhones para a gente fazer a rifa das ribeirinhas da Amazônia, né? Para a comunidade lá, para Fabíola, Fabiane, né? A comunidade. Então, o Maurício é um dos anjos do nosso caminho. Valeu, um abraço, bora lá. Agora já estamos aguardando o elevador aqui para a gente descer. Da portaria, ó, estou indo a carga. Rapaz, tá um bonito de carga, hein? A mudança aqui tá grande. Bora, chegou o bicho. Então pronto, ali na frente da sala do café, o restaurante, aqui no Ibis, a recepção. Brotalhada aqui, fizemos nosso check-out, já estamos liberados, agora é só pegar o táxi e partiu. Pronto, já embarcado no táxi bem na entrada aqui. Pode filmar isso aí? Pode filmar você aí? Pode. Então aqui, ó. O broto tá levando a gente agora aqui, daqui pro. De volta pro aeroporto. E já tá quase na hora de nós encontrar o Maurício lá pra gente conhecer esse cabra. Volume de. Agora estamos chegando no aeroporto. Pronto, já chegamos aqui no aeroporto, vamos descarregar a bagagem e vamos caçar a direção do embarque ali para encontrar o Maurício para a gente nos conhecer e nos organizar para o embarque daqui para a Flórida.
nos Estados Unidos. Olha o novo jabuti aí, gente. Só que não. Toda mudança aqui em cima. É toda mudança nossa daqui, ó. Vamos embora agora. Deixa eu levar. Pronto, já estamos aqui no setor de embarque internacional. É por aqui para estas bandas. Agora é só nos organizarmos um pouquinho melhor. Aqui é o aeroporto de Manaus. Vamos junto, protaiada. Aqui já vi uma placa de embarque internacional. É bom que é bem. E ali do lado, embarque doméstico, que seria voo dentro do Brasil. Então, nossa portão de cá. Aqui é um bicho, aeroporto é grande pra caramba. Já tá aberto, ó, o check-in, nossa. Mas o Mauri já fez pra gente pela internet, então tá tranquilo. Agora é só o tempo de despachar a nossa pequena mudança e tá tudo certo. Fazendo o zap zap, ele tentando encontrar o Maurício, ó. Ah, tô te flagrando aqui. Tá na fofoca, ó. Tô mandando mensagem pro Maurício pra avisar que nós já estamos no aeroporto. É, talvez pra ele encontrar a gente aqui. Pronto, já encontramos aqui a agência da Azul. A menina já veio aqui, já nos interceptou aqui, ó, com o radar dela, já nos orientou. Tá tudo tranquilo. Vamos só encontrar o Maurício pra gente poder fazer o serviço meio junto. E depois caçar a boia, ficando com fome, rapaz. Já pegamos um elevador, viemos aqui pra cima. Aqui tem comida, meu. Nós não tomamos café no hotel porque achamos que aqui ia achar uma comida diferente, que eu não posso comer qualquer coisa, né? Como todo mundo sabe. Então tem que estar escolhendo. Mas não, pra não precisar pagar um café caro e não comer, então vamos procurar o que a gente pode comer aqui. Pronto, aqui em cima tem um lugar que vende tapioca, esse eu posso comer. Porque aqui do outro lado ali, nada que eu possa comer tá vendendo ali. Tudo com fermento químico aí não dá, né? Tapioca não faz mal pra mim, então aqui posso comprar e comer. Resumo da ópera. Devido à grande demanda ali, a menina tá sozinha hoje, aí tem que fazer a faxina lá, a limpeza. Porque se a vigilância sanitária passar, vai querer incomodar ela, então ela vai parar de produzir a tapioca por pelo menos meia hora. Vamos sentar e vamos aguardar para poder encher o buchão daqui a pouco. Brotaiada, ó. Bocona cheia aqui agora, ó. Feliz. Super feliz, ó. Aqui nós pegamos duas tapioca aqui, ó. De, com ovo e uma com banana, mas ele assustou. Aí eu pedi com ovo. É, mas é minha. Enchi meu buchão. Uma menininha tá trabalhando sozinha, mas tá trabalhando, correria danada. Olha só, olha só. Agora sim. Mas perdeu o lance? Cadê? Pois é, vou caçar onde é que tem comida. Aqui, aqui tem comida, ó. Bacana, gente, reconhecendo o Maurício aqui, ó. Amigo de 4 anos pelo virtual, né? Poxa, para os íntimos, o Pocó Maurício. Que bacana. Bora comer, vamos tentar. Então, bacana, gente. Não é quanto tapioca? Não. Rapaz, da hora assim. Tapioca com banana, ó. E ó, quem queria conhecer o nosso anjo da guarda, ó, mais um dos anjos. Não, mas você, o povo que chama e muita gente querendo conhecer você. Aí está, Maurício Rodrigues Cabral, é o que doou o Bocó Maurício para nós. O computador pro Dalcio e mais outras tantas alegrias que nos proporcionou. Já de volta agora aqui na parte do despacho das malas. O Maurício já está aqui com a gente, tranquilo, tudo na paz. Agora é só organizar para a gente ir lá para a Polícia Federal para dar saída nos passaportes. Pronto, já estamos na área de embarque internacional. Aqui agora vou passar pela raio-x ali e depois vamos seguir. A água não pode? Tomar um gole, né? Pronto, já fizemos a revista das nossas mochilas. Shampoo não pode, água não pode, líquido não pode. Revirar todos os comprimidos pequenos e também, como chama?
remédio que estava também, tudo conferido. E aí, agora taiada, já temos entrada aqui. Mala, documento, passaporte, tudo liberado pela Polícia Federal já. Prontinho, agora só aguardar ser chamado aqui no portão, ó. Ó. Os três mosqueteiros. Os três mosqueteiros. Peraí, tem uma foto aqui. É que nós somos os guarda-costas da Marilda. O Maurício está falando aqui que quando nós fomos embarcar ele demorou porque chegou as filas de prioridade, vinha idoso e com criança, aí falou, não, por ele num carrinho. Ele falou assim, põe eu num carrinho de criança aí e vai com seu filho. Lambido, ó. Vale nada, rapaz. Tá louco esse pilado. Olha, de novo nós aqui, ó. Ele tá chamando o pessoal no portão aqui. E ele vinha quem tá por último. Já vou te dizer, ó. É, nós estamos os últimos da fila de novo, rapaz. Nós estamos muito folgados, hein? Não temos pressa não. Deixa o povo acelerar e nós estamos aqui devagarinho, com preguiça. Levantar a bolsa em nós. É, olha o atrevimento. Vai lá. Bora lá, vamos aguardar pra você entrar a fila aqui. E depois partiu Flórida. Ali um avião cargueiro. Aqui estamos já na plataforma de embarque, deixando o aeroporto aqui de Manaus para trás. Agora é só seguir ali, pegar a poltrona, nos acomodar e boa viagem para nós. Então pronto, já estamos chegando aqui mais próximo da entrada. O voo aqui vai ser pela Azul. Aeroporto de Manaus. Pronto. Agora já na portaria. Na porta aqui da aeronave. Vamos entrar. Pronto, já dentro da aeronave. Daqui a pouco eu estou embarcando. Agora já estamos embarcados aqui na aeronave. Um voo que vai sair aqui de Manaus em direção a Fort Lauderdale. Fort Lauderdale. Aqui já estamos tudo organizadinho, bem bacana. Ó. Já com o Maurício junto com a gente aqui também. Seguindo em direção ao segundo país dele ali. Os Estados Unidos. Estamos descendo na Flórida. Né? Depois da volta tem uma escala. Nós vamos seguir para lá. Lá nós vai ser o local onde nós pretendemos arrumar a nossa nova casa. Né? É isso aí. Na torcida. E fé em Deus e vamos que vamos. Nós outros já estamos já organizados. Tem gente vindo para organizar ainda. Já começamos a andar com a aeronave, tem aqui hoje. Televisão, USB. E aqui está a aeronave já começando a se movimentar em direção à pista. Vamos lá. Ligou a turbina. Já vamos em direção à pista de decolagem. O Rodrigo está passando as orientações aqui, segurança, e já estão arrematando a gente seguir. Então pronto, começou a movimentar para frente. Essa posição agora para decolagem. Bora lá, deixando um abraço a todos vocês, seguidores do canal Jabotim Motorhome, Flores do Caminho, Marilda Berigula, e a todas as pessoas que nos apoiam e também nos mandam aquela bênção, Deus abençoe, assiste os vídeos, muito, muito obrigado, gente. Gente, ó, andando assim no avião, aí Jair, ó, que é civilizado, ó, usa até batom, ó. Pensa na brota, rapaz. Últimos ajustes entre comandante e tripulação para organizar os passageiros e depois vai tomar pista ali e decolar. Pronto, já diminuiu, tem o ar condicionado, economizando energia pelo jeito que eu tenho, tá?
poder pegar o embalo, ó. Posicionamento na pista de decolagem. Nós viemos bem dali daquele lado. E assistiu um tom no acelerador, né? Já tem uma ordem para decolagem pelo jeito, então. Uhul. Lá vamos nós, brotaiada. Partindo! Chega a puxar as costas do banco de atrás. Bye bye Brasil, lá vamos nós. O bundão velho, quanta floresta ali embaixo ainda. A decolagem tranquila. Vai ficando Manaus. Deitadinha para a esquerda aqui para caçar rumo, ó. Bacana. Informaram que agora estamos a 10 mil pés, nível já oficial do voo da aeronave. E previsão para 5 horas e 10 minutos de voo. O tempo está bonito, ó. Tranquilo, temperatura aqui está agradável. E lá nos Estados Unidos, como é inverno, está um pouquinho mais fresco, mas vamos indo. Sobre as nuvens, voando sobre as nuvens, em direção a um novo. Uma nova temporada do Jabuti Motorhome. E muita floresta, hein? Muita, muita floresta. Aqui é o mapa onde nós estamos agora. Do sul, direção América do Norte. Agora 875 entrando em Roraima.
abridinha na janela para dar uma olhadinha lá fora, mas a radiação ultravioleta é muito forte, chega a doer a vista porque aqui dentro está escuro. Então nós vamos seguindo no escuro aqui, toda a motorista está fechada. E vai sair o lanchinho aqui, ó. A telemoça não se organizando aí para servir a boia. Da lei aqui abrindo aqui para dar uma filmadinha, ó. Olha a altitude, estamos a quase 11 mil metros de altitude. Como está de acordo com a imagem do vulcão aqui na edição do vídeo? Beleza? Hora do rango, ó. Pronto, aí ela já trouxe a comida para nós aqui. Pelo menos cheirosa, tá? Tomar um vinho aqui, ó. Tomar um vinhozinho para manter melhor a viagem. A gente vai tomando uma água e um vinho. E agora abri a janela, vou dar uma filmadinha lá embaixo, ó. Estamos a 10.300 metros de altitude. Bem tranquilo a viagem. E estamos passando por cima de Barquisímetro aqui na Venezuela agora. Estamos chegando aí bem próximo. Daqui a pouco vou entrar no Mar do Caribe e depois Cuba. Mais ao norte da América do Sul, nós tentamos chegar com o Jabuti Motorhome pela estrada aqui, passando pela Colômbia, mas não conseguimos chegar até na pontinha aqui na beira do mar, por causa que a estrada estava muito ruim e não valeria a pena ficar judiando muito do Jabuti. Então por isso, e do nosso corpo também, então por isso nós voltamos, e vocês que assistiram o vídeo viram que a gente tentou chegar na pontinha aqui para cima, ao norte da América do Sul. Depois voltamos e entramos na Venezuela. E é isso aí, é nós que jabutizamos por ali. E agora por aqui para Buenos Aires, passando tranquilamente em direção agora ao centro do Oceano Atlântico, Mar do Caribe, rumo a Cuba, depois Estados Unidos.
passando sobre Cuba. Abrir a janela, menino, queimava vista por um maçarico. Ele tá doido. Olha que imagem bacana. Ô, bichão. O marzão azul tá ali embaixo, ó. Chegando já em, na Flórida, aqui nos Estados Unidos. Então é isso, amigos caroneiros, ó. Acredito que já estamos sobre o território americano. Bem-vindos a todos ao... Oh, baixou mais um pouquinho. Bem-vindo todos aos Estados Unidos. Pelo menos ainda não colocamos o pé no chão, mas logo estaremos aterrissando. A cor do mar bem clarinho. Estamos a 6.700 metros de altitude agora, descendo. Chegamos de 6 mil metros, agora já devia ter as ondas do mar lá embaixo, ó. Agora estamos chegando a 4 mil metros de altitude. Bem tranquilo, o comandante já deu aviso de que ele está preparando já para aterrissar aqui na Flórida, Estados Unidos. Ali embaixo dá de ver as nuvens e mais abaixo os pingadinhos bem pequenininhos, que já é a água do mar. E o sol se escondeu. E a previsão do próximo voo para Dallas, não chega lá com a temperatura de 1 grau. Previsão. É frio para lá, hein? Tem que puxar a blusa, menino. Agora estamos
estamos chegando a 3 mil metros de altitude. As nuvens da camada mais baixa está bem próxima aqui, ó, passando por baixo já. E aqui em cima ainda tem a camada de nuvens mais altas. Ó. E o sol está tímidozinho, escondido lá. Agora estamos a 2.500 metros de altitude. E é descendo, já vai entrar no meio das nuvens. Só uma pluma, menina, puro algodão, coisa mais linda, ó. E agora vamos começar a entrar no meio da nuvem, ó, ô bicho, dá uma chapaiada boa, ó, turbulênciazinha. Vamos descendo 2.200 metros. Ó, chacoalha, que é uma beleza que trouxe no meio da nuvem. Vamos organizar a poltrona agora aqui. Cruzeiro, navio de cruzeiro, saindo aqui dos Estados Unidos. E nós agora estamos a 1.800 metros de altitude, 1.800 metros de altitude e descendo. Então, novamente passando por mais uma nuvem, que está mais baixa. Essas aqui estão a 1.800 metros de altitude. Passando sobre Miami agora. Primeira vista da cidade americana aqui. Cidade gigantesca, rapaz. Agora 1.200 metros de altitude. Água ali embaixo. Preparar para pouso.
embaixo? Muito bonito as casas aqui embaixo, cara. Espetáculo. Muito bonito a visão aqui de cima. Tô lembrando ali no meio da ilhada, ó. Cheio de água nos canais. Estamos passando no meio de uma nuvem aqui, mas baixando 550 metros de altitude, já posicionando para chegar no aeroporto. Muito bonito aqui hoje as moradias, assim, as quadras de moradia, as autopistas, as pistas muito bacana, muito plano. Dá a impressão que foi feito aterro em tudo, ó, ali foi mais um aterramento de água ali para poder construir. Muito louco. E aqui embaixo está o vucu-vucu de veículos, ó. Chique demais. Ali é a transportadora, pelo jeito. Muitos caminhões parados ali. Deve ser algum porto ou alguma coisa. Ah. Muito massa, hein? Primeira impressão nossa aqui dos Estados Unidos. Primeiras imagens. A gente fica meio assustado assim pela diferença, ó. Como o marido sempre fala, o diferente aumenta os nossos conhecimentos. De altura. De altura. E aterrizando. Então é isso, amigo garoteiro. Sejam todos bem-vindos aos Estados Unidos da América. É nós, brotaiada, chegamos. Só esperar a nave frear agora e já estamos aqui em terra americana. É nós. Chique, hein? Chegamos. Então é isso. Amigos, sejam todos bem-vindos ao Aí, bro, pegamos nossa segunda terra. Massa, foi muito tranquilo, né? Um tempo bom, bem bacana. Chegamos, é isso aí. Sejam todos bem-vindos, bro, Tayada. É nóis. Spirit, essa será a aeronave dessa linha que vai levar a gente para frente, daqui para Dallas. Olha, tem uma galegada falando pra mim perto de mim aqui, eu não tô entendendo nada. Mas nós estamos aqui aguardando, o comandante aqui falou que estão aguardando um tempo aqui para liberar um local de desembarque. Parece que deu uma confusãozinha ali no aeroporto. E vamos organizar aqui para ir descer daqui a pouquinho. Estamos aguardando. Parabéns! É muito avião por aqui, menino. Um sobe desce danado. Tá fervendo. Tanta aeronave movimentando todo lado. Tem um chegando, outro saindo, outro estacionando, outro manobrando. Gigante o aeroporto.
Pronto, bateia. Agora depois que liberou ali, nós estamos já posicionados para descer. Vamos pôr os pés aqui na terra americana agora. Muito obrigado, muito bom o voo. Obrigado. Bora lá, bora tayar. Agora já acompanhando o Maurício aqui para a gente ir para a migração, para dar entrada aqui no país. Pegar o passaporte para dar entrada. Agora sim, chegamos aqui, já passamos pela migração da entrada da Spirit, o voo que vai para Texas, Dallas. O voo vai para Dallas, então a gente já passou aqui toda a documentação. Maurício dando uma mãozão e tanto para a gente vir, porque o povo fala inglês, a gente não entende, mas tá tudo tranquilo. Pra cá? Quantos dólares? 11 dólares. 11 dólares cada marmitex isso aqui, ó. Nós já estamos enchendo a buchão, Maurício saiu ali e comprou. Ó, comida bem parecida com a brasileira, frango, arroz, feijão e salada, ó. Frango, arroz, feijão e salada, 11 dólares cada um. Ó, primeira tarefa dando conta aqui, ó. Só enchendo o bucão. Ó, Maurício já tá aqui matando a saudade, ó. Aí. A Lídia, ó, diz que já tá chorando de saudade, ó. Aqui já jantamos e agora só esperando, ó. Esperando. E a coisa aqui tá lotada, né? Nego sentado do colchão pro lado aqui. Agora tá chegando na hora. Trocou do portão aqui no negócio. Aí nós estávamos esperando lá na fubeira. Agora nós estamos seguindo por outro portão. Vamos indo.